Oi, uma moeda, por favor, uma esmola, qualquer coisa. Caramba, eu tô com fome, eu preciso comer. Caramba, será que esse é o preço que eu tenho que pagar por ter matado o filho daquelas pessoas? Talvez eu mereça estar aqui para provar que eu não queria matar ninguém naquela guerra, que eu não queria ferir ninguém. Ninguém. Obrigado.